O daqui tá doente, eu vou dar um... Você não, Angela, oxi. É a menina aqui, ó. Vem, rapaz, a gente fica brincando. Ó, vou botar isso daqui, ó. Olha. Eita, tá sugou até o biquinho. Ui, cadê? Cadê ele? Eita! Bateu. Bem que deu certo. Deixa eu ver se eu não queria. Vou tomar banho, já. Guarda o brinquedo. A daqui quer dormir, vou botar ela pra dormir. Não, oxi, tem que mudar de roupa. É uma roupa, ó. Bora mudar a roupa dela, aí ela vai dormir. Pronto. Uma roupa de pizza. Aqui também vai dormir de pijama. Vou botar essa roupinha aqui nele. E ele vai dormir. Pronto. Quem mais quer fazer alguma coisa? Guarda o tabuleiro. É roupa de pizza. O daqui também quer dormir. É roupa de pizza. Não, de marinheiro não. Vou botar esse daqui de bombeiro pra você dormir. Vai dormir também. E cadê? Ah, olha, a outra tá tocando pianinho. Olha que bonito. Vamos botar aqui assim mesmo. Pronto. Oh, que fofinho. Fofinha, ela tá na aula de piano. A professora de piano veio aqui dar aula particular pra eles. Aula particular. Oxi, o que isso daqui quer dizer? Vou botar uma roupinha aqui. Qual roupinha bota nele, Calão? Vou botar essa daqui de Papai Noel, ó. Vou botar de Papai Noel no Henk. Pronto. O Henk vai ficar de Papai Noel e agora vai dormir. Enquanto isso, Rebeca tá tocando piano. Ó, que fofinha, Calão. Fofinha. Oh, que fofo. Os amigos dela tudo dormindo. Desculpa. E ela tocando piano. Piano é teclado aí, é teclado. É um teclado. É um teclado. Bom, vamos botar ela pra poder fazer outra coisa. Teclado. Ela vai brincar com o ursinho agora, ó. A casa é. Ó. Brincando com o urso, ó. Eu acho que ela tá sentindo falta da amiga. Da Ângela. Rebeca tá sozinha em casa, olha. Ó, vamos lavar o urso. Lava o urso, Calema. Lava o urso, lava. Aqui, agora bota água, ó. Tem que botar aqui, apertar aqui, ó. Até tirar toda a lama. Aí agora usa o secador. Eita, subiu de lama de novo. Eu acabei de limpar, meu Deus do céu. Aí, Calil, vai e aperta. Agora eu vou lavar, ó. Vou lavar ele e botar a lama de novo. Oi. Vai botar lama de novo, é? Lá vai, oi. Olha. Aprontando. Aprontando. Olha a menina aí brincando com o urso, olha. Os amigos dela estão dormindo, ó. Tá bom. Ela também vai dormir. Vamos botar ela pra dormir? Ela dorme com o ursinho. Diga assim, ó, boa noite. Boa noite. Quando o dia nasce, eu já quero pular. O sorriso chega e começa a brilhar. Se bater o vento, eu começo a cantar. Tudo fica lindo quando a gente imagina sem parar.
brinca, brinca a noite inteira. Pequenos passos vão te conquistar. É diversão que não termina, só quer continuar.